Olá, olá, boa tarde, tudo bem com vocês? Que prazer enorme estar aqui com vocês mais uma vez. Nosso programa aqui na nossa live é um momento que nós podemos descontrair, trocar um pouquinho de informação, e é sempre muito importante isso, né? Porque é o momento de nós conversarmos, falarmos sobre esses assuntos tão importantes dentro da advocacia, né? Empreendedorismo, ora a gente fala de empreendedorismo, ora nós falamos de coaching, porque hoje o assunto ele é sobre direito sistêmico. E aí você vai falar, mas Afonso, o que que você está dizendo que eu não conheço essa modalidade de direito? Pois é muito importante que você saiba tudo sobre direito sistêmico, então eu tenho aqui uma especialista no assunto hoje para falar conosco. Mas antes de falar com ela, eu quero só dar um recado aqui para vocês sobre o nosso grupo de coaching jurídico. Pois é, em julho começam as nossas novas turmas: turma de manhã, matutino, vespertino e noturno. Serão 10 dias, né? Todas as segundas ou terças-feiras, 2 horas, onde você terá uma oportunidade maravilhosa de se autoconhecer. Enfim, nós temos aqui no nosso folder o que que você leva desse treinamento, né? Qualificação profissional jurídica diferenciada, liderança e trabalho de equipe jurídica, maximização de competências do advogado, autoestima, confiança e espírito de vencedor, aumento do desempenho profissional na advocacia, plano para realização de objetivos pessoais. Aprenderá a construir uma carreira jurídica de sucesso, aumento do desempenho profissional na advocacia, capacidade de mudança de paradigmas e foco no positivo e nas soluções. Então, olha, não perca a oportunidade, entra no nosso site www.afonsopascleo.com.br e lá você tem acesso às inscrições, turmas vespertinas, matutinas e noturnas, tá bom? Conto com você aí nesse grupo que começa em julho, desculpa, olha, já estou lá na frente. Em novembro nós temos um outro curso, mas eu não vou dizer ainda. Bom, hoje comigo aqui eu tenho ela, Fabiana Quezada. Você já deve ter ouvido falar muito sobre a Fabiana. A Fabiana está envolvida também dentro do coaching para advogados, dentro do coaching para advocacia. Tem um livro sobre isso. Então hoje eu tenho o maior prazer de recebê-la aqui conosco e vamos bater um super papo. E você de casa também pode bater esse papo com a gente, tá bom? Boa tarde, Fabiana. Olá, tudo bom, Afonso? Tudo ótimo. Como é que você tá? Muito bem, prazer estar aqui com Que você. legal. Eu que estou super feliz que você está Também. aqui hoje para a gente bater um papo de assunto que a gente entende, que a gente gosta, né? É É importante verdade. isso. Verdade. Me fala, Fabiana, como é que foi essa história do coaching? Como é que o coaching começou na sua vida dentro do direito? Quando que apareceu essa luzinha aí na sua cabeça? Na verdade, assim, há 9 anos atrás eu fui fazer um curso de autoconhecimento e era para mim, na verdade. Tá. E eu gostei muito desse treinamento na época, que envolvia PNL, envolvia coaching. E depois disso eu comecei a trabalhar com treinamentos Certo. e comecei a trabalhar com coaching. E há 5 anos eu falei, eu quero levar isso para a área jurídica, né? Para os advogados, porque eu acredito que falta no nosso meio essa parte, né, de trabalhar com metas, objetivos, a parte principalmente comportamental é algo que realmente é importante a gente desenvolver. É, uma Coisa das que a gente coisas. não aprende na Então, faculdade, e uma né? das coisas que eu falo hoje em dia é o seguinte, né? Hoje você ter duas faculdades, ter três pós-graduações, falar três línguas, todo mundo Não. tem. E isso não é o diferencial para ter sucesso, na Exatamente. verdade. Então o coaching ele pode te ajudar nisso que as pessoas não têm, não Que é? não tem. Inclusive, para nós advogados, a gente aprende na faculdade muito sobre leis, mas eu acredito que o mais importante é você aprender a lidar com pessoas, Sim. né? Porque no dia a dia é com elas, são com os clientes que você vai aprender a lidar, são com os juízes, são com os colegas de trabalho. Isso a gente não aprende. E o diferencial para o sucesso, eu acredito que está aí, né? No quanto você sabe lidar, inclusive, com as suas emoções, Sim, lidar com a exatamente. gestão de um escritório, né? Os escritórios de advocacia hoje em dia, eles não são mais pequenos escritórios como antigamente você tinha uma secretária. Não, hoje virou uma empresa, né? Os escritórios Sim. setorizados, departamentos, controles financeiros, controles de processo, né? As coisas mudaram muito. E você, às vezes, precisa se dividir entre ser advogado e ser um gestor, um Gestor. administrador do seu escritório, né? Sim, e não só isso, porque na verdade mesmo os pequenos escritórios, eles precisam saber lidar com a liderança e a Sim. autoliderança. Independente se você tiver uma grande equipe ou se você tiver uma pequena equipe, né? Ainda que seja você como advogado, uma secretária, um estagiário, é importante que você saiba lidar com essa pequena equipe, porque Sim. cada um tem uma forma de agir. Valorizar, né, o ser Sim, humano, o funcionário, que valorizar. sozinho você não é nada. Com certeza, com certeza. Mas
também o fato de que, como que você pode esperar algo do seu funcionário se você não sabe passar isso para ele? É, eu atendo alguns clientes e eles percebem, ah, Fabiana, eu quero ter mais clientes. É, e aí eu falo assim, tá, mas você sabe quantos clientes você tem? Não. Não sei. Ah, você sabe qual é a área que você mais atua? Não sei. É, e aí a pessoa tem muitas expectativas, mas não sabe exatamente onde está e onde ela quer chegar. É, e uma das perguntas que eu também faço, e você vai me corrigir se eu estiver errado, mas eu faço assim, por que razão o seu escritório deve ser o contratado? Por que o cliente deve procurar escolher o seu escritório? Sim. Eles não sabem responder. Não sabe. Ninguém sabe porque o dele é o melhor, ou porque é o pior, ou porque o que ele faz. Então, assim, o que falta mesmo é foco, direcionamento, né? Então, a maioria das pessoas estão perdidas. Sim. Eles não sabem para que lado vão, se vão para cá, se vão para lá. E é interessante... A gente estava falando aí de escritórios pequenos, né? Às vezes eu pego alguns clientes que tem um escritório pequeno, aí ele reclama, ah, mas meu funcionário não faz o que eu quero, não acontece do jeito que eu quero, meu estagiário, o advogado que trabalha comigo. Eu falei, mas como que você lida com a sua equipe? Você faz algum tipo de reunião? Você já chegou para eles e falou o que você quer? O que você espera? Qual que é o propósito do seu negócio? Eles não sabem o que é. E muitas vezes a questão da liderança, não importa se é uma pessoa, duas ou três ou cem, você precisa saber essa questão de delegar, né? Delegar, sim, é muito importante. Delegar, mas não delargar. Né? Não tem que delargar. Existe uma diferença grande. Então você tem que saber delegar o que é importante, sim, e que não é fácil. Né? Mas você tem que se aperfeiçoar nisso. E as pessoas falam, mas ser líder é um dom. Olha, dá para aprender, viu? Eu acho que não é bem um dom, não. É questão de aperfeiçoamento, né? Existem, assim, vários tipos de perfis. Principalmente perfis de liderança. A gente sabe disso. Tem pessoas que têm um perfil que realmente vai lá para cima, gosta de desafio, gosta de estar mais no comando, tem uma certa dificuldade de delegar as funções. Sim, né? Isso eles têm grande dificuldade, tem a maioria das pessoas. Por quê? Não confia no trabalho do outro. Né? Sim. Mas é uma forma, assim, de você entender como é que funciona o seu perfil para poder você também lidar com o perfil de outras pessoas. Desculpa que você está falando, eu estou entrando ao vivo aqui para ver quem é que está conosco aqui, porque lembrando que você pode conversar com a gente, faça perguntas aqui para a nossa querida Fabiana, eu também estou aqui à disposição para responder perguntas para vocês, então é importante que haja essa interação, que haja as perguntas, as respostas, tá bem? Então vocês estão convidadíssimos aqui, vou até deixar esse iPad aqui, olha, na nossa frente aqui, porque se alguém quiser falar, já vai falando e nós vamos aqui respondendo, viu, Fabi? Voltando, então a gente estava falando sobre a questão de liderança quando eu cortei aqui para falar do iPad. Acho que agora pronto, ele fica de pé aqui conosco, pronto, não tem erro. Então é importante verificar a questão de perfil, né? Como lidar com cada um. Hoje a gente também utiliza muito essa parte de comunicação, né? A linguagem é importante, né? O que se diz, o como se fala, né? A gente fala como... influencia mais do que aquilo que você diz. Sim, né? A forma como verdade, você fala. Verdade. A gente sabe que aí, na comunicação, principalmente na comunicação eficaz, apenas 7% representam as palavras, né? Principalmente quando você está num conflito. Né? Às vezes a pessoa fala assim, eu briguei com Afonso. Tá, mas o que foi que ele disse para você? Eu não sei o que ele disse. Mas como ele falou, a forma que ele falou comigo, a linguagem, a postura dele, sim, eu não gostei. Né? Então, verdade, assim, é importante a gente saber identificar. Não, e hoje em dia, esse problema do WhatsApp também, né? As pessoas hoje não conversam mais por boca, né? É pelo WhatsApp. E a conversa no WhatsApp, ela é grosseira, né? Você, sim, às vezes não consegue rir no WhatsApp. Então a pessoa fala, olha como ele foi grosso. E não foi. E não foi. Então há um mal entendido com relação a isso. Isso é uma coisa que tá aí na modernidade, chegou para ficar. Então as pessoas também precisam se adaptar a essa novidade, né? Não pode... outra coisa que a gente vê na Justiça do Trabalho, há uma crescente demanda de as novas reclamações trabalhistas. Sim. É a comunicação. Sim. A maioria dos processos, eles são emocionais. Independente de ser na Justiça do Trabalho, na Justiça Comum, são emocionais. A gente sabe, bom, eu, 17 anos trabalhando com Justiça do Trabalho,
e você, né, também tantos anos, a gente sabe disso. Que muitas vezes eles chegam com demandas que a gente olha e fala assim, mas não tem aqui, na verdade, algo para se reclamar, realmente um direito. Na verdade, é algo que a pessoa tem ali, é uma emoção que ficou guardada, ou uma necessidade que não foi atendida, como no caso, muitas pessoas que sofrem, vai, um assédio moral, né? Essa é uma questão bem conflituosa, né? Eu lembro que o ano passado eu fui fazer uma audiência e o cliente era para ter uma tentativa de acordo. Certo. Né? E o cliente chegou para mim e começamos a conversar. E eu sempre puxo do cliente, né, aquele olhar mais, né, olhar para o ser humano. E aí comecei a perguntar para ele, mas o que aconteceu? E aí ele falando assim, não, mas doutora, ela não colocou aí na ação, tem que falar do dano moral, porque eu sofri muito e tal. Mas eu falei, mas me conta, o que aconteceu? Aí ele falou assim, ah, doutora, é porque ele me xingou, ele me humilhou, né? E ele não podia ter feito isso comigo, eu trabalhei 5 anos lá para ele. Então você via que a dor dele não era realmente a questão financeira, né? A dor dele era porque ele queria um pedido de desculpas do outro. Certo. Ele queria ouvir do outro que, poxa, não, você trabalhou 5 anos para mim, tudo bem, fomos amigos, fizemos... Porque ele falou, antes disso, nós não tínhamos problema. Né? Então, ele saiu de lá se sentindo humilhado, sentindo que não foi reconhecido. Não, muitas vezes eles querem ver o patrão sentado lá na cadeira. Só de ver o patrão sentado ali, ele já sai satisfeito. Fala, não, ele está aqui na frente da cadeira. Pronto, agora, doutor, valeu. Só de ver ele sentado aqui, valeu, não é? É verdade. É. Mas isso não resolve as questões. Não resolve. Né? Eu vejo no escritório, assim, às vezes, alguns processos, tinha um cliente que... A empresa queria fazer acordo e ele não queria. Ele ficou 10 anos com aquele processo. E é tão interessante que cada vez que a pessoa vai lá para ver o processo, ela sente aquela dor, porque sim, aquilo volta, né? Volta momento, com tudo. Volta com tudo. Porque eu quero ver ele sofrer. Mas, no fundo, quem que está sofrendo? Será que é a outra parte ou é quem realmente está ali com aquela dor? É verdade. E isso que você está falando tem muita relação com a questão... do direito sistêmico, né, da constelação. E hoje em dia a gente está ouvindo falar muito sobre isso. Vamos entrar nesse assunto porque eu acho que é um assunto que as pessoas estão querendo. E conforme você está dizendo aí a questão do sentimento, né, nós tivemos a oportunidade de ver numa grande emissora de televisão uma reportagem sobre constelação familiar, né? A constelação ela está atingindo vários públicos e ela está entrando nos tribunais. De que forma, como e para que serve? E a gente fala assim, mas é constelação familiar, que nome é esse? O que é isso? Então, nada melhor do que uma especialista do assunto aqui para nos explicar bem como é que funciona, como é que isso está sendo colocado para a solução de conflitos na justiça. Conta um pouquinho para mim sobre isso, Fabiana. Bom, eu entendo o direito sistêmico, na verdade, como um conjunto de ferramentas para a solução de conflitos. Certo. Sendo a constelação familiar uma delas. Perfeito. Tá? Porque o direito sistêmico, para mim, eu entendo como algo amplo. Então, ele pode ser feito tanto por meio de uma constelação familiar, como por meio de perguntas. Perfeito. Né? De qualquer meio contribua com a solução daquele conflito. Por exemplo, quais exemplos de meios de contribuição assim, que você pode me dizer? A constelação familiar seria uma, a PNL seria outra? Sim, a forma de fazer perguntas, né? Existem o coaching, por exemplo. O coaching, por exemplo. É uma forma que ele você resolve. Pode utilizar, né? A arte de perguntar. Né? Entender as necessidades da outra pessoa. Então, existem aí diversas outras técnicas, vamos dizer, mas, por exemplo, existe oficina de pais e filhos, que também é uma forma de contribuir para que haja solução de conflitos. Então, assim, existem vários outros meios alternativos que hoje, com a resolução 125, a gente tem aí essa possibilidade. E através disso entrou a constelação familiar. Certo. Né? E quando a gente fala da constelação familiar, o objetivo é entender qual é a origem do conflito. O que está por trás daquele conflito que a gente não sabe. Porque isso pode vir
de algo que você vem carregando dos seus antepassados, dos seus familiares. O padrão que você vem repetindo dos seus avós, dos seus pais, e que você hoje faz de uma forma até inconsciente, você repete. Isso pode ser até problemas de empresas passadas, por exemplo, que a pessoa trabalhou? Sim, pode ser, sim. Tá. Inclusive, a constelação, vamos colocar como uma constelação sistêmica, ela é aplicada hoje dentro das empresas com muito sucesso, né? Hoje temos a constelação organizacional, não só familiar, mas organizacional também. Perfeito. Então, com a constelação, o objetivo é entender a origem do conflito. E quando você chega com uma demanda, né, a pessoa, um divórcio, por exemplo, né, o que será que levou a aquele conflito entre aquele casal? Né? Será que, por exemplo, os pais deles tiveram dificuldades de relacionamento e eles também têm dificuldade de relacionamento? Tem uma estatística, não sei exatamente falar como, mas que grande parte dos casais que vão pedir o divórcio, no fundo, eles não querem se separar. Né? No fundo, eles querem resolver as questões, mas não sabem como resolver. Como resolver. E, às vezes, esse conflito está em como, na origem de cada um. Né? Vamos dizer, nas experiências que eles tiveram, nas crenças, nos padrões que eles vêm repetindo. Né? E eles não sabem como lidar com isso. Fabiana, então a constelação familiar ela pode ser realizada, vamos dizer, antes mesmo de um conflito, de um processo judicial acontecer, sim, né? Porque ela pode resolver, por exemplo, problemas até... mas seria um trabalho de psicólogo ou não? Sim. É necessário que seja psicólogo, que haja formação? Não. Não. São coisas distintas. Você precisa ter uma formação em constelação familiar. Ah, formação em constelação familiar, certo. Preciso ter uma... Importante saber, né? Sim. É preciso ter uma formação em constelação e não só isso. É preciso ter a prática. Sim, a vivência, né? Porque na prática é que se aprende. Que se aprende. Exatamente. Né? Que legal. Agora, você falou pra mim que trouxe uns bonequinhos, alguma coisa assim pra mostrar. Como é que é essa história dos bonequinhos? Diego, você consegue pegar pra gente ali, por favor... nosso assistente aqui, para mostrar o que é direito essa história dos bonequinhos aqui, que para ficar bem claro para a gente. Aê! O que tem nessa caixa? Nessa caixa eu trouxe os meus amigos aqui, vamos lá. A constelação familiar, na verdade, assim, nós utilizamos, tanto na constelação familiar quanto no coaching sistêmico, a gente utiliza também os bonequinhos. Na constelação familiar, a gente pode utilizar pessoas, né, e que vão representar os entes da família, né, e essas pessoas que, sem conhecer a história daquela pessoa que está sendo representada, elas vão sentir. E através daquilo que elas sentirem, vai trazer uma informação. Certo. Né? Então, na verdade, a constelação tem a ver com a forma em que os corpos são posicionados dentro daquele campo, eles trazem uma informação. Perfeito. Né? E através disso, nós podemos observar o que está por trás daquilo que é inconsciente. Né? A gente pode observar e também pode observar o que está por trás daquilo que a gente não vê. Né? Porque certo. Às vezes a gente tem uma imagem interna, a gente acredita que as coisas são de um jeito e não são. Não, verdade. Né? Então, se eu olhar um 6, né, dependendo da posição em que ele nós é estivermos, né, eu estou vendo um 6, você está vendo um 9. E cada um quer fazer o outro acreditar na sua verdade. Sim. Né? Mas falta empatia nas pessoas também, né? Falta. Se colocar um pouquinho no lugar do outro, pensar, mas ele está agindo assim, talvez, porque ele está vendo as coisas de uma outra forma. Existe também a razão dele, né? Isso é uma coisa muito difícil hoje na humanidade. Sim, quer dizer, estamos não difícil. Estamos evoluindo, caminho, estamos evoluindo. Tá, principalmente agora, dentro do direito, a gente trazendo essas novas técnicas, a gente percebe que a gente está tendo uma modificação de pensamento. Já existem muitos profissionais pensando diferente, principalmente agora com mediação, com conciliação, práticas colaborativas, que também é um outro meio
de resolução de conflitos. Então, as pessoas já estão pensando, vai, de uma forma mais sistêmica. Sim. Não só em si mesmo, mas pensando em todo, né? Pensando no bem de todos. E quando a gente beneficia, por exemplo, num processo, quando a gente consegue resolver um conflito, você está resolvendo não é só ali naquele momento, mas está resolvendo para as partes, para os familiares, para o judiciário, para o sistema como um todo, sim, a família, né? Um processo... Não, e você resolve de verdade o problema, né? Você toca exatamente onde ele nasce, sim, né? Sim, é. Você tira com a mão. Naquele ponto. É. Às vezes um processo judicial ele não resolve, porque o problema continua, né? Se resolve de uma forma sentença, mas não é exatamente o que a pessoa queria. E o problema continua ali amargando dentro dela. Sim, continua. E podem gerar outros processos. No direito de família, um divórcio, alienação parental, depois briga pela guarda dos filhos, pensão. Então, quantas ações podem gerar de uma só? Certo. Então, eu acho que é importante a gente ter esse olhar que a gente fala que é uma humanização da área, né? Porque não é simplesmente ir lá e aplicar a lei, né? Mas é olhar para as partes com mais atenção. Entendo. Nossa, muito interessante, viu? Eu acho que isso nós temos que acrescentar muito aqui. Eu acho que isso tem que vir mais para a advocacia, né? Os advogados ainda conhecem muito pouco sobre a constelação familiar, né? Sim. Muitos ouvem falar, sabe? Mas eu acho que, assim, conhecem muito pouco. E é muito importante que você se aprofunde, conheça mais. E, Fabiana, e tem cursos para constelação familiar? Como é que funciona isso? A Sim. pessoa pode constelar? Vamos fazer uma turma e vamos constelar? Como é que funciona isso? Sim, o trabalho de a constelação familiar, nós fazemos o atendimento, as vivências de constelação. Eu faço os atendimentos tanto individual quanto em grupo. E fazemos os workshops e as formações em constelação familiar também. Que legal, muito bom. E uma novidade aqui falando para vocês, a Fabiana está fechando uma parceria conosco aqui, né? Nós teremos juntamente aqui alguns cursos de constelação, vamos fazer essa constelação, direito sistêmico, coach, nós vamos fazer um trabalho bem legal aqui para vocês. Estamos contando aqui em primeira mão, mas não vou contar tudo não, só um pouquinho. Logo, logo a gente vem com as datas aí, porque tem muita coisa boa aqui. A Fabiana está vindo para acrescentar muito conosco aqui, então eu acho que vai ser muito interessante como um todo para a advocacia. E Fabiana, além então da questão da constelação, que eu acho que tem muito mais coisa para a gente falar, né? Nós falamos muito pouco daquilo que é efetivamente, é a questão do coaching. Coaching em grupo, nós vamos fazer nós teremos aqui conosco agora grupos de coaching, né? Pela tua experiência com o coaching, o que, que você acha que o coaching é capaz de fazer para um advogado, para um colega que está começando? Você acha que ele consegue se direcionar quando faz um coaching, o processo de coaching? Ah, com certeza. O coaching, ele é muito efetivo, né? Vamos colocar assim, né? Certo. Porque a pessoa consegue identificar realmente aonde ela quer chegar. Porque é muito fácil, às vezes a pessoa chega assim, eu quero abrir um escritório. Né? Não é bem assim. Quando você começa a fazer o trabalho de coaching, você verifica, será que é isso mesmo que a pessoa quer? Porque muitas vezes é o que ela acha que ela quer. Ela acha que ela quer. Existem diversas possibilidades dentro desse meio, né? E às vezes a pessoa acaba colocando os pés pelas mãos, vamos dizer, fazendo as coisas meio sem estrutura. Sim. Né? E o coaching, ele coloca você, né? O estado atual é esse. Aonde eu quero chegar é isso. Tá? E quais são os passos para chegar lá? Né? Às vezes a gente quer ultrapassar e já chegar lá de uma vez. E não é bem assim, né? Então você precisa identificar, tá, o que eu ganho, o que eu perco, como que eu chego. Se eu não tiver esse recurso agora, nesse momento, quais são os recursos que eu posso utilizar? E quando a gente fala de recursos, a gente não está falando só de recursos financeiros, mas a gente está falando de recursos internos também. Sim. Né? Que, inclusive, esses são os mais importantes. Dentro da PNL, a gente diz que todos temos todos os recursos necessários para agir e fazer aquilo que queremos. Né? E o coaching ajuda a identificar quais são os recursos que você precisa. Certo? Você precisa ter mais foco, determinação, coragem. E se você não tem isso, como é que você vai buscar isso internamente?
Se você... Então, o coaching, na verdade, né, explicando para o pessoal, ele vai, na verdade, identificar aquilo que você tem de melhor e vai ampliar aquilo. Sim. E aquilo que você não tem de melhor, ele vai trabalhar para que você também tenha uma melhoria naquele Exatamente. Desenvolvimento dentro daquela área Exatamente. Da tua vida. É. Eu falo assim, é um ponto de melhoria, né? Porque se todos nós temos, nós podemos potencializar. Temos aqueles que já são mais altos, né? Sim. Pontos altos, e temos aqueles que podemos potencializar. Alguns momentos precisamos, outras vezes não. Podemos delegar, né, as Sim. funções para uma pessoa que faça aquele, que tem aquela habilidade para fazer. Exatamente. Então, o coaching é muito, muito eficaz nesse sentido. Né? Que legal. Foi bom ouvir uma segunda opinião, porque nós sempre falamos de coaching com vocês. E hoje a Fabiana aqui também, que é uma super coach jurídica, eu falei, vamos ouvir um pouquinho da experiência dela e saber o que ela acha sobre o coaching. Então, a gente viu aqui que são matérias muito importantes, desde constelação, entre outras coisas que nós vamos chegar. A PNL também. A PNL também é muito importante para a questão de mediação, não é, Fabiana? Ela ajuda também, bastante? Ajuda. E aonde que ela ajuda na questão de mediação, de composições? Ajuda muito na comunicação. É importante, a PNL é interessante que ela te ajuda a entender como funciona, como você PNL, funciona. Programação Neurolinguística, porque a gente às vezes fala aqui em código, você fala, meu Deus, o que, que eles estão falando, isso, né? Então, a Programação Neurolinguística. Então, basicamente, é como programar a nossa mente para obter melhores resultados. Certo. Né? E a Programação Neurolinguística ela ajuda você a entender o mecanismo de funcionamento do ser humano. Tá? Certo. Como que a nossa mente funciona? Né? Eu, por exemplo, a gente fala muito de sistemas representacionais, por exemplo. Existem pessoas que têm o sistema visual mais desenvolvido, auditivo, sinestésico. Né? Não significa que... É interessante falar isso, porque às vezes as pessoas, né, elas... generalizam. É. Então, fala assim, não, eu sou visual. Não, não é isso. Às vezes né? você tem um pouco de um, isso. um pouco do outro. Não, você tem, todos nós temos, é. Mas em determinados momentos, por exemplo, na aprendizagem e tal, nós desenvolvemos um sistema preferencial. Então, tem pessoas, por exemplo, que o visual é mais desenvolvido. E, Fabiana, antes de eu estudar isso, eu tinha uma dificuldade de me adaptar com as pessoas. Até mesmo em casa. Eu falava, mas como é que pode ser? Para mim, as coisas são assim... Para minha mulher, as coisas já não são daquele jeito, sabe? Era difícil, porque eu falava, como é que ela pode fazer isso? E eu falava, meu Deus, de repente, estudando, eu percebi que cada um tinha um jeito, Sim. que cada um vê as coisas de uma forma. Então, isso ajuda você no seu dia a dia, você dentro do seu negócio, dentro do seu escritório, você com seus clientes, com a parte contrária, até mesmo no lidar com juízes, né? É muito importante que a pessoa tenha esse conhecimento. E, às vezes, a gente acha que não é uma coisa importante, mas a minha vida mudou depois que eu aprendi isso. Isso é verdade. Porque eu falo, olha só, a pessoa é igualzinha que está escrito ali, ó. Mas eu também percebo isso. É interessante que... Eu brinco, às vezes eu conto até essa experiência, né? Eu falava pro meu esposo, ah, vamos ao cinema. Aí, né, ele, como um bom auditivo, horas, onde, quando, tudo, né, nos mínimos Certinho. Detalhes, assim, né? Agora, imagina o visual, né? Já tá tudo, né, já imaginando como vai ser, né? Não programou nada, só falou, vamos ao cinema, quero ver isso, entendeu? Não programou nada, quer fazer... E são pessoas diferentes, né? E se você não aprende isso, você fala, como é que ele pode ser tão chato? Exatamente, mas de repente é só você chegar, olha, eu tô querendo ver esse filme, tá passando em tal lugar, tal horário. Resolveu. É, né? Você se adapta. É saber, saber lidar com as pessoas. E dentro dos escritórios é a mesma coisa. Sim. Né? Porque se você lida com uma pessoa, por exemplo, que tem um perfil dominante com um perfil analítico, o dominante quer aquilo para onde? Para ontem. O analítico é aquele que quer, né? Ele precisa de um tempo, né? Ele precisa analisar os riscos. Então, você chega para ele falando que você quer para ontem, aquilo para ele é a morte, né? É. E da mesma forma que o outro, se você disser, não, tem que esperar tantos dias. Então, como é que você chega no meio termo? Né? É saber lidar, olha, aqui, tá, eu preciso chegar com ele, para ele com um certo tempo. E aqui também eu não posso ficar a vida inteira pensando em como que eu vou fazer, né? Sim, pesquisando. Lógico. É bem não, interessante. Muito legal.
Você vê que o assunto é muito bom, é muita coisa aqui, mas a gente também não tem o dia todo para ficar aqui com vocês. Mas olha, Fabiana, eu queria te agradecer muito. Foi muito importante esse bate-papo. Estou super feliz da gente estar tendo essa parceria, de fazermos esse trabalho. Eu acho que a gente tem muito a somar aqui um com o outro para toda a comunidade jurídica. Eu acho que são muitas coisas que nós podemos trazer. Será muito importante. Então, eu também te convido para entrar no nosso site www.afonsopassileo.com.br. Lá você encontra na nossa loja online todos os cursos, todas as palestras que nós teremos esse mês. Aqui tem bastante coisa mês que vem. Fabiana também tem muita coisa conosco, né? Nós traremos aí a PNL, a questão da constelação. Olha, é muita coisa que nós temos mesmo para falar para vocês. Fabiana, algum recado, alguma coisa? Bom, quarta-feira nós temos grupo de constelação familiar. Que legal! Quem quiser participar, estão todos convidados. Você sabe o endereço para passar agora? Não, a gente põe depois. A gente põe depois. Então, nos comentários aqui embaixo, nós vamos colocar o endereço completo, o horário. É um grupo de constelação familiar. Você pode ir somente para participar. E se quiser constelar, pode também? Claro. Ah, pode. Então pode na hora lá falar, quero constelar. Avisa antes, porque às vezes tem outras pessoas, então nós só temos duas vagas para constelar. Ah, entendi. São duas pessoas que constelam, os outros assistem. Isso, e participam da dinâmica. Legal. Então aí, muitas coisas interessantes para vocês. Bom, então olha, queria deixar meu abraço aqui, logo mais estaremos aí, esse vídeo fica disponível para vocês, encaminhem qualquer dúvida para a gente no contato@afonsopassileo.com.br, estamos sempre à disposição. Um forte abraço para vocês, obrigado Fabiana, eu tudo de agradeço. Bom.